Depois de anos aprisionado no pesadelo Esmeralda, o arquidruida Malfurion Tempestfúria finalmente retornou ao mundo mortal. Na companhia de sua amada Tirande Murmuréulo, Malfurion se esforça para curar a corrompida árvore do mundo Teldrassil e rejuvenescer o espírito dos elfos noturnos. Porém, enquanto o cataclismo ameaça a estrutura da árvore colossal, os elfos noturnos se preparam para enfrentar a tempestade que chega. No que a guerra e a destruição se aproximam por todos os lados, cabe a elfas e elfos noturnos como você resistir e proteger o legado